Dizimistas aniversariantes do mês de abril. Setor 1, Amabile Ramalho Farias, Iraci Lopes Rodrigues, Marta Maria Alencar, Utan Alves de Lucena, Maria Isadora Rodrigues Pereira. Setor 2, Franciene Teixeira Alencar, Francisca Alves Leite, Francisca Lopes dos Santos, Jean Michele Alves Lopes, Jean Kennedy Lopes Alves, Joana Duarte Júnior, Laís Gonçalves Alencar, Luciano Vieira Salles Lopes, Vicente Pereira Sobral. Setor 3, Damião Sobreira dos Santos. Setor 4, Francisca Neuma Batista de Souza, Francisco Duarte dos Santos Filho, Joana Angélica Ferreira Farias. Setor 5, Edilson Vicente da Silva, Eva Salles de Souza, Janete Nascimento de Souza, Maria Aparecida Machado Ribeiro da Silva, Maria Ferreira de Lima, Reginaldo Pereira de Souza. Setor 6, Andresa Silva Pereira, Cícera Ferreira de Farias, Denilson Lima de Araújo, Isabel Mariano de Moura Pereira, Maria de Fátima Félix do Nascimento, Maria do Socorro da Silva, Rita de Cássia Simplício Leandro, Tamires Almeida Batista. Setor 7, Antônio Vicente Feliciano, Isis Silva Diniz, Rosa Delfina da Silva. Setor 8, Jessimar Sobreira de Souza, Francisca Maria Alves, Vanusa Miguel Braz, Maria Gorete Borges de Andrade. Setor 9, Cleidivan Xavier dos Santos, Francineide Batista Alves, Francisca Ribeiro de Freitas Filha, João Alves Marcelino, Joaquina Paula Duarte, Rosilene Rolim Lopes. Setor 10, Ana Cláudia Guedes Dias, Antônio Lisboa Silva Neto, Francisca Ferreira Cândido, Josefa Xavier de Farias, Jussier Ferreira Braz, Maria Odivânia Lucena Farias, Raimunda Ruth Costa. Setor 11, Carmen Isabel Nery Silva Ferreira, Geraldo Nunes Filho, Laerte Bruno Chagas Lopes, Maria do Socorro Moura da Silva, Maria Gomes Albuquerque, Rodolfo da Silva Santana. Setor 12, Jorge Henrique Ferreira Alencar, José Varisto de Souza, Neuza Alves de Alencar Ferreira. Setor 13, Francilene dos Santos Bezerra, Francisca Vicente Santana, Francisco Silva Leandro, José Danísio Ramalho de Souza, João Vitor dos Santos Santana. Setor 14, Ana Lúcia Barbosa da Silva, Francisca Quaresma da Silva, Valdênia Alves Ramalho, Edmar Alves Vieira da Silva, Bia, Catiane Moreira Feliciano Duarte. Setor 15, Ana Paula Lucas Moreira, Fábio de Souza do Nascimento, Francisco Fábio Duarte de Souza, Maria das Graças Vieira Dias, Patrícia Vieira Dias. Setor 16, Jéssica Oliveira Silva Brasileiro, Liduína Farias Campos Ângelo, Lucileide Alves de Souza Ferreira, Maria Idelva de Souza Josué, Otília Maria Ferreira de Menezes, Rivonete Vieira de Carvalho, Eliesa Leite dos Santos. Setor 17, Ítalo Farias do Nascimento, Tiffany Pinheiro Saraiva. Setor 18, Cícero Klemer da Silva Lima, Francisca Maria Silva Ferreira. Aniversário de casamento, Nilmar Pereira Brasileiro e Aldenira Oliveira Silva Brasileiro, Francisco Dias de Menezes e Maria de Fátima Dias,
João Gouveia de Holanda e Maria da Salete Nery Silva, Francisco Ramalho Neto e Giovana Gouveia Caetano. Amados irmãos e irmãs, o nosso carinhoso boa noite e a nossa gratidão a todos que estão nos assistindo pelas redes sociais. Rezemos nesta Santa Eucaristia pela nossa irmã Maria de Souza Salles, no sétimo dia do seu falecimento. Rezemos pela paz na família de Lúcia Cristiane Leite de Araújo. E rezemos pelo nosso irmão Pedro Bernardino da Silva, 25 anos do seu falecimento. Rezemos pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, pelas intenções do nosso Bispo Diocesano, rezemos por todo o clero. Rezemos pelas famílias, pelos jovens, pelas pastorais e movimentos da nossa paróquia e por todas as pessoas que se recomendam as nossas orações. Celebrando este segundo domingo da Páscoa, contemplamos o rosto misericordioso de Deus em Jesus Cristo ressuscitado. Com Tomé e a comunidade dos discípulos de Jesus, fazemos um salto de fé ao reconhecer o Senhor ressuscitado no meio de nós. Participemos com fé. Como um povo redimido, resgatado por tua cruz, povo eleito, povo santo, celebramos teu amor. Entraremos por tuas portas, entre hinos de louvor, novas vestes, novo canto, nossa herança és tu, Senhor, glorioso Rei, vencedor na cruz, por teu sangue, enfim, temos a paz. Todas as nações virão te adorar neste dia que não terminará. Seja uma nossa voz, seja eterno nosso sim, ao redor do teu altar, para sempre, glorioso Rei, vencedor na cruz, por teu sangue, enfim, temos a paz. Todas as nações virão te adorar neste dia que não terminará. Como um povo redimido, resgatado por tua cruz, povo eleito, povo santo, celebramos teu amor. Entraremos por tuas portas, entre hinos de louvor, novas vestes, novo canto, nossa herança és tu, Senhor, glorioso Rei, vencedor na cruz, por teu sangue, enfim, temos a paz. Todas as nações virão te adorar nesse dia que não terminará. Glorioso
capaz. Todas as nações virão te adorar nesse dia que não terminará. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor Jesus que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos nossas culpas, suplicando com confiança o perdão e a misericórdia de Deus. Senhor, que te deixaste ferir, do teu sangue vem a paz. Aqui estou, perdoa-me. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Pai misericordioso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Glória, glória a Deus nas alturas, oh, oh, glória, e a nós a sua paz, glória.
boa glória, e a nós a sua paz. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai onipotente, nos louvamos, bendizemos, adoramos. Nós os glorificamos e nós os damos graças por sua glória. Glória a Deus nas alturas, oh, oh, glória, e a nós a sua paz. Jesus Cristo, Senhor Deus, Filho único do Pai, Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade, vós que estais à direita do Pai. Tende piedade, vós que tirais o pecado do mundo. Tende piedade, acolhei a nossa súplica em sua glória. Glória a Deus nas alturas, oh, oh, glória, e a nós a sua paz. Só vós sois o Santo Senhor, o Altíssimo, só vós, Jesus Cristo, com o Espírito e o Pai em sua glória. Glória a Deus nas alturas, oh, oh, glória, e a nós a sua paz. Glória, glória a Deus nas alturas, oh, oh, glória, e a nós a sua paz. Oremos. Rezemos por todos nós aqui reunidos, além das intenções que já ouvimos, por todos que rezam conosco pelas redes sociais, todos os nossos dizimistas, por todas as nossas pastorais, pela pastoral do dízimo, por todas as nossas intenções. Ó Deus de eterna misericórdia, que reacendeis a fé do vosso povo na renovação da festa pascal, aumentai a graça que nos destes e fazei que compreendamos melhor o batismo que nos lavou, o Espírito que nos deu nova vida e o sangue que nos redimiu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Escutarei Atos dos Apóstolos.
A multidão dos fiéis era um só coração e uma só alma. Ninguém considerava como próprias as coisas que possuía, mas tudo entre eles era posto em comum. Com grandes sinais de poder, os apóstolos davam testemunho da ressurreição do Senhor Jesus, e os fiéis eram estimados por todos. Entre eles, ninguém passava necessidade, pois aqueles que possuíam terras ou casas, vendiam-nas, levavam o dinheiro e o colocavam aos pés dos apóstolos. Depois, era distribuído conforme a necessidade de cada um. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilha! Aos nossos olhos, este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, todo o que crê que Jesus é o Cristo, nasceu de Deus. E quem ama aquele que gerou alguém,
amará também aquele que dele nasceu. Podemos saber que amamos os filhos de Deus quando amamos a Deus e guardamos os seus mandamentos. Pois isto é amar a Deus, observar os seus mandamentos, e os seus mandamentos não são pesados. Pois todo o que nasceu de Deus vence o mundo, e esta é a vitória que venceu o mundo, a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não veio somente como a água, mas com a água e o sangue. E o Espírito é que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nosso coração se encheu de alegria e com júbilo sem fim nós cantaremos a tua paz. Aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois destas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isto, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhes serão retidos. Tomé, chamado Dídimo, que era um dos doze, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhes: se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé:
põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca no meu lado, e não seja incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhes disse: acreditastes porque me vistes? Bem-aventurados os que creram sem ter visto. Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos, que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, estamos celebrando já o segundo domingo da Páscoa, 8 dias após o primeiro domingo, o domingo da ressurreição do Senhor. Neste dia, nos alegramos por estarmos aqui reunidos na casa de Deus, celebrando o mistério da nossa fé, já comemorando 8 dias, ou fazendo memória deste acontecimento da nossa fé, que é a ressurreição do Senhor. Nos alegramos, apesar das dificuldades do tempo presente, da pandemia, com todos aqueles que se alegram conosco rezando neste dia, nesta noite, com os nossos dizimistas, com nossas pastorais, movimentos. Nos alegramos e aqui estamos para rendermos graças a Deus e também nos dirigirmos a Ele, suplicando sobre todos nós, sobre a realidade do tempo presente, a sua misericórdia, já que o segundo domingo da Páscoa foi instituído no dia 30 de abril do ano 2000, pelo então Papa João Paulo II, como o domingo da Divina Misericórdia. Somos tão convidados hoje a nos aproximar de Jesus misericordioso, que com toda a sua vida, com o seu testemunho em favor do seu povo, manifestou-se como este Deus amor, como este Deus misericórdia. Foi por misericórdia que Deus nos deu o seu Filho, que Deus nos redimiu, que Deus veio ao nosso encontro na pessoa do Filho. Não é à toa que o mesmo Papa faleceu no dia 2 de abril, na tarde do dia 2 de abril do ano 2005, quando já também se celebrava, né, a liturgia neste horário já celebrava a liturgia do domingo, que era justamente da Divina Misericórdia, que ele mesmo tinha instituído. Acreditamos por ser providência divina a morte daquele que instituiu tal festa, tal acontecimento, acontecer, podemos dizer, nas vésperas deste dia, né? Com certeza, João Paulo II, apóstolo da misericórdia, está a interceder por nós. São João Paulo, né? Que se tornou, num tempo muito breve, santo, justamente por conta do seu testemunho, da sua entrega, da fidelidade na missão que o Senhor lhes confiou. Então acreditamos que está no céu a interceder por nós e que não fecha os olhos diante da situação em que o povo de Deus passa no mundo, diante de tantos males, como deste mal do coronavírus. Aquele que foi um apóstolo da misericórdia,
estando diante daquele de Jesus misericordioso, com certeza intercede por todos nós. Deus é misericórdia, e toda a sua ação na história, seja no Antigo Testamento, seja no Novo, vai provando essa misericórdia de Deus na vida de quem, humanamente falando, podemos afirmar, talvez não merecesse. Mas a misericórdia de Deus, diz a própria palavra de Deus, se estende de geração em geração, né? Se estende a todos que o buscam, que nele acreditam, mas também se estende àqueles que precisam experimentar primeiro esta misericórdia e por meio dela serem transformados, serem libertos, serem curados dos seus males e assim adeptos da fé naquele que é a fonte da misericórdia, Deus manifestado no mundo como o Deus conosco, Jesus, né? São tantos acontecimentos que na história provam a ação misericordiosa de Deus na vida também daqueles que eram rebeldes, né? Que estavam distantes, né? Então Deus manifesta a misericórdia e, experimentando esta misericórdia, estes se aproximam do Senhor e também tornam-se misericordiosos. Escutamos a palavra de Deus que nos mostra o testemunho dos primeiros cristãos, nos apresentado por Lucas na primeira leitura. Né? A multidão dos fiéis que estavam a exercer a sua fé no contexto da ressurreição do Senhor. Né? Estavam tão entusiasmados com esta boa notícia, que contagiados pela presença do ressuscitado, viviam uma profunda unidade, uma comum unidade entre si, a ponto de não considerar como sua as coisas que possuíam, mas colocar aos pés dos apóstolos para que fossem vendidas e assim atendesse à necessidade de todos. A leitura diz: ninguém passava necessidade, porque eles eram solidários uns com os outros, né? É um modelo ideal de comunidade, sonhado por Deus. Existisse alguma coisa que identifica como uma comunidade humana e como humana também marcada pela fraqueza. Mas aqui Lucas nos apresenta esta comunidade como modelo, como aquela que de fato estava contagiada na fé pelo mistério da ressurreição, que tinham experimentado profundamente a misericórdia de Deus na vida deles manifestada, e aí agora estavam dando uma resposta da experiência tida com o Senhor desta misericórdia, também sendo misericordiosos uns para com os outros. Deus sempre sonhou com uma comunidade semelhante à comunidade da Trindade, unida no mistério de Deus e que procura no mundo, de fato, praticar o bem, testemunhar a fé nesse Deus amor, nesse Deus misericórdia. É isso que Ele pede de cada um de nós, da comunidade cristã de hoje, que deve ter como modelo a primitiva comunidade cristã que nos mostra Lucas. Deus, na pessoa do seu Filho, é aquele que manifestou o amor, a misericórdia, e quis fazer com que isso fosse compreendido
por aqueles que por ele são por ele é chamado ou são chamados para uma missão no mundo, né? E aí nos lembramos a comunidade dos discípulos que, de quem nós vimos o relato no evangelho que escutamos, do evangelista Lucas, que estava fechada dentro de casa, né, com medo do que tinha passado o seu mestre, o sofrimento, a prisão e a morte na cruz. Estavam amedrontados, né, e portanto privados de exercerem a missão que Jesus lhes confiara. Mas, estando fechadas as portas misteriosamente, Jesus aparece no meio deles, né? Essa presença de Jesus glorificado, Jesus ressuscitado, reacende a esperança daqueles que estavam desanimados e amedrontados. Mais ainda, quando o Senhor com eles se comunica, lhes dá, né, os dons que são necessários para a vida de missão, para a vida de testemunho, nesta missão que Cristo faz com que eles deem continuidade. E aí nós vemos neste diálogo com os discípulos, Jesus conferir a sua misericórdia a estes que são chamados a serem também misericordiosos, e o faz por meio da paz, do Espírito e das chagas. A paz que Jesus deseja por duas, três vezes aos discípulos, uma paz que não deve ser sentida aqui como tranquilidade, mas uma paz que os impulsiona para a missão. E impulsionando para a missão, faz com que percam o medo. Para ser missionário é preciso não ter medo e ter a consciência de que deve passar por dificuldades, por contrariedades. Assim tem acontecido com o mestre. Ele soube viver essa paz diante daquilo que experimentou como dificuldade da sua missão. Agora confere-a por mais de uma vez aos discípulos, porque compreende que, como humanos e com a missão que tem pela frente de testemunhar a verdade que é Cristo ressuscitado, devem estar então pautados pela paz, né? O dom da paz é aquele que faz-se ter paz diante dos conflitos, porque a partir dela se tem confiança em Deus. Sabe que a pessoa que sofre diante da dificuldade não está abandonado, mas Deus está acima de tudo e é aquele que fortalece, é aquele que conduz, é aquele que se faz presente, encorajando para que de fato assim se possa viver e desenvolver a missão. Jesus confere o Espírito, e o Espírito como que um meio para o perdão dos pecados. Os discípulos, né, que se encontravam amedrontados, as portas fechadas, assim estavam não somente, mas também fechados de coração, marcados pelo remorso, marcados pela consciência pesada de como tinham agido com Jesus, né, de terem o terem abandonado na hora mais difícil, né? Como Pedro, que o negou por três vezes, ficou sozinho. E isso podemos pensar que caracteriza um pecado, né?
Quando o Senhor comunica a paz e o Espírito, diz: a quem perdoardes os pecados, eles serão perdoados; a quem não os perdoardes, lhes serão retidos. Para perdoar os pecados daqueles que são culpados, era preciso que fossem também perdoados das suas culpas. Certamente, chorando o remorso de terem abandonado o seu Senhor, os discípulos estavam desiludidos porque achavam que o Senhor os ia abandonar. Talvez por pensarem que não mereciam a graça de Deus, já que tinham agido assim, né? Então, desiludidos, né? Mas a presença do ressuscitado, que comunica a paz e que os envia, prova que Jesus não desiste deles, que não os vê como fracassados por causa do pecado, que não os vê como malditos pelas culpas que levam dos erros que praticaram. Mas Jesus, com esta aproximação e com este diálogo, e ao enviar, mostra que quer continuar, quer confiar e quer atribuir uma missão a estes. E essa presença, com a conferência desses dons, né, que o Senhor faz, é uma forma de fortalecer, de encorajar, para que eles possam, assim, assumir, de fato, a missão. E perceber o Senhor, a presença do Senhor, como esta presença misericordiosa. Que não abandona o outro por causa do seu pecado, mas que dá uma oportunidade para que possa, fortalecido por ele, testemunhar agora a verdade do reino, ser propagadores dessa realidade do reino, né? Então, o Espírito deve conduzir a vida destes. A fraqueza humana é algo que não se pode superar sozinho, confiando nas próprias forças, sobretudo em relação à missão que Deus confia, como a dos discípulos. Não era possível caminhar sozinha. Este Espírito caracteriza uma nova forma de presença a conduzir essa comunidade missionária. Senhor, após ressuscitado, ia subir para o Pai, mas o Espírito que é conferido aos discípulos é presença, é força de Deus em suas vidas, para que eles pudessem assim estar encorajados. O mesmo Espírito que também nós recebemos no nosso batismo, que deve nos conduzir, e nos conduzir nos caminhos de Deus, iluminando a nossa consciência, o nosso coração, para também sermos capazes de identificar as nossas mazelas, de identificar a nossa incredulidade, que às vezes faz com que ajamos contrariamente àquilo que Deus pede de nós. E aí podermos assim experimentar, de fato, a misericórdia de Deus em nossas vidas. Deus assim quer ir manifestando esta misericórdia na vida do seu povo. Nós somos convidados a acolher e a interiorizar este Espírito de Deus que traz a paz, essa paz de Deus que nos faz no mundo com os discípulos sermos hoje as testemunhas de Jesus ressuscitado, mas de uma forma verdadeira e não superficial, que nos leva também a, na caminhada, estarmos a agir com a mesma solidariedade com que agiam os cristãos da primeira
comunidade cristã. O Espírito que está em nós deve assim nos iluminar, no sentido de que possamos reconhecer também as nossas mazelas, os nossos pecados, e a colocar nossa confiança no Deus misericórdia, no Deus compaixão, no Deus amor, que não nos abandona nem diante da nossa fraqueza, da nossa indiferença, do nosso pecado, como não abandona os discípulos, mas quer caminhar com eles e conferir sua força. E lembramos um terceiro dom, assim podemos afirmar que é o dom das chagas, né? Tomé não estava na noite do primeiro dia, não viu a presença do ressuscitado e por isso duvidou, não tinha fé, né? Só acredito vendo. E assim, Tomé ficou como incrédulo, né? Mas, 8 dias depois, no segundo domingo, né, o Senhor reaparece novamente, nas mesmas condições em que apareceu a primeira vez, ao anoitecer do primeiro domingo, do primeiro dia, aos discípulos, amedrontados, com as portas fechadas, né? Momento em que o Senhor confere a paz e se dirige especificamente àquele incrédulo, né? Convidando-o a fazer aquilo que ele tinha dito que precisava fazer para poder acreditar. Nas suas chagas, colocar o seu dedo. No seu lado aberto pela lança, colocar a sua mão, né? Então, Jesus se dirige e convida, né? Não sejas incrédulo, mas fiel. E é quando Tomé faz uma confissão de fé: meu Senhor e meu Deus. Ah, acreditastes porque me vistes? Bem-aventurados são aqueles que acreditarem sem terem visto. Somos bem-aventurados hoje se fazemos da nossa fé uma fé tão verdadeira que nos faz acreditar em Jesus ressuscitado, que nos conduz, que nos faz ter temor de Deus, que nos faz sermos solidários e testemunhas da paz, né? As chagas de Jesus são como que canais abertos por meio dos quais ele confere a sua graça ao seu povo, confere a sua misericórdia. Com Tomé, nós somos convidados a colocar a nossa mão no lado de Jesus, espiritualmente falando. Pela fé, somos chamados a colocar o dedo nas chagas de Jesus e acreditar que por meio dessas chagas nós somos curados, libertos. Por meio de colocar a mão no lado do Senhor, colocar o dedo nas chagas do Senhor, Tomé foi curado da incredulidade e acreditou, né? De que nós precisamos ser curados? As chagas de Jesus nos purifica, nos liberta, nos cura, né? De que nós precisamos ser libertos, curados? Reconhecemos Jesus como este Deus misericordioso que nos liberta, né? Que derrama a sua graça, a sua paz sobre nós, que com as suas chagas, ou por meio das suas chagas, nos confere a graça libertadora em nossa vida. Temos que ser autênticos devotos de Jesus misericordioso, que confia, né, que nele tem confiança, que a ele apresenta as suas chagas, e confia de que ele, por meio do seu arrependimento, por meio da sua tomada de atitude de colocar-se diante dele, ele não lhe incrimina, mas lhe perdoa, mas manifesta essa misericórdia, porque Deus é assim.
Existem teólogos que dizem que Deus não sabe fazer outra coisa senão amar. E por meio dessa desse amor, manifestar essa misericórdia àqueles que precisam da misericórdia de Deus. Né? Quem não precisa dessa misericórdia? A igreja é hoje, no mundo, chamada a ser esta comunidade que é portadora da paz, do Espírito e que se alimenta espiritualmente da graça de Deus, das chagas do Senhor, libertadoras. A igreja somos todos e cada um de nós. Somos os discípulos de hoje, chamados a testemunhar Jesus como estava a testemunhar esses primeiros cristãos. Na primeira leitura, como assim tiveram que testemunhar os discípulos após perderem o medo, fortalecidos pelo Espírito, pela paz, terem tido a certeza de que a ressurreição não fora uma ficção, mas uma verdade. E essa verdade os impulsiona, de fato, na missão, os entusiasma. Nós somos chamados a, com esta realidade, também nos entusiasmar. Né? E cada vez mais querermos nos tornar merecedores da bem-aventurança eterna, de acreditar e de testemunhar Jesus ressuscitado, misericordioso, que nos impulsiona para também sermos misericordiosos com esta fé que somos chamados a manifestar. Vivemos hoje num mundo egoísta, marcado pela indiferença e por uma lógica muito contrária à lógica do Evangelho, à lógica de Jesus. Porque quem não conhece não pode compreender. Um mundo individualista, um mundo insensível e em muitas ações, em muitas atitudes, neste tempo da pandemia, se fôssemos perguntar aqui, com certeza, cada um de vocês tinha uma história para contar que manifesta esta insensibilidade, que manifesta esta indiferença. Porque esses que agem assim não compreenderam a lógica de Deus, não compreenderam o amor, a misericórdia de Deus, para que por meio dela possam se manifestar. Nas suas ações estão os seus próprios interesses. Está outra lógica, a lógica do mundo, que não é a de Deus. O cristão é chamado a ser diferente. A igreja testemunha de Jesus é chamada a se pautar pela mesma lógica de Jesus, né? Sabendo ser solidária, experimentar esta misericórdia do Senhor, saber por que esta misericórdia, como ela se manifesta, e assim se tornar também misericordiosos na missão, nos nossos relacionamentos, no dia a dia, na nossa casa, no trabalho, na pastoral, no movimento, onde quer que seja, também sermos misericordiosos. Celebrar o dia da Divina Misericórdia significa isso, querermos crescer e assimilar a misericórdia de Deus, né? Crescer nessa misericórdia, assimilar e sermos dela testemunha. Que o Senhor nos ajude nesta caminhada, que Ele de fato faça crescer em nós o dom da paz, que o Espírito Santo tenha lugar na nossa vida para de fato nos impulsionar na caminhada e na missão, e que de fato temos o nosso olhar voltado para as chagas, mas do ressuscitado. E assim, alimentados, fortalecidos, encorajados, convictos do Senhor ressuscitado, testemunharmos o seu jeito de ser. Foi isso que fez os primeiros discípulos, foi isso que fez os discípulos. É isso que nós somos chamados a também fazer. Creio em Deus Pai, em Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ao Deus das misericórdias, apresentemos, irmãs e irmãos, as nossas preces com toda humildade. E digamos, concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Pai de misericórdia, pela vitória de Jesus sobre a morte, abri os olhos, a mente e o coração de vossa igreja, para que sempre proclame a vossa graça, nós vos pedimos. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Aos que foram batizados nessa Páscoa, dai perseverança e força no caminho do seguimento de Jesus, vosso Filho amado, nós vos pedimos. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Por vosso Filho glorificado, dai alegria aos infelizes e libertai os prisioneiros, curai os doentes, estendei à humanidade inteira os benefícios da vossa redenção, nós vos pedimos. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Lembrando hoje os nossos falecidos, nessa época da pandemia, seja do Covid-19, seja de outros males. Lembrando a alma da Dona Maria de Souza Salles e Pedro Bernardino da Silva, para que Deus, na sua misericórdia, nos perdoe e acolha no seu reino, destinando a vida em plenitude. Rezemos ao Senhor. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Também uma intenção em favor dos dizimistas da nossa comunidade, neste dia em que celebramos com todos eles, especialmente os que neste mês fazem aniversário, para que experimentem e testemunhem a misericórdia de Deus em suas vidas. Testemunhe isso justamente com a fidelidade, com a dedicação no crescimento do reino de Deus. Rezemos ao Senhor. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Ó Deus, que nos revelastes o vosso rosto misericordioso em Jesus Cristo, escutai as nossas orações que brotam de nosso coração confiante, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Vamos rezar a oração do dizimista, né? Lembrando, hoje nesse dia do dízimo, a missa do dízimo da comunidade, vamos rezar a oração do dizimista. Recebe, Senhor, o meu dízimo deste mês. Não é uma esmola, porque não és mendigo. Não é uma contribuição, porque dela não precisas. Não é o resto do que me sobra que eu te ofereço. Esta importância representa, Senhor, o meu reconhecimento. Tudo é teu e te oferecemos o que tua mão nos deu. Amém. Mão
mãos na terra e o coração além deste céu. E a semente que brota é um germe de eternidade, vai brotando, crescendo, esperando. É a vida que vem despontar. E esse trigo maduro, a colheita o recolherá. Está em tuas mãos, ó Pai, e a vida oferta no pão e no vinho a ti. E o céu se abrirá. Está em tuas mãos, Senhor, e a vida entrega a minha oblação em ti. Se perderá, frutificará. Da terra surgirá, brotará pela força do vento, da chuva e do sol que traz vida e calor. Cada dia crescendo e aprendendo a recomeçar, está em tuas mãos. E a vida, oh, e a vida entrega a minha oblação em ti. Se perderá, frutificará. Está em tuas mãos, oblação em orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas do vosso povo, para que, renovados pela profissão de fé e pelo batismo, consigamos a eterna felicidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nós
nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte, e ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Céus e terra proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, nas alturas. Hosana, Hosana, nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, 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 Hosana nas alturas. Hosana, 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 Hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, Papa Francisco, por nosso Bispo Gilberto e por todos os que guardam a fé e receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a voz as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Veneramos também a Virgem Maria e seu esposo São José, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógno, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção.
em comunhão com toda a igreja que estamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós as oferecemos também por aqueles que fizestes renascer pela água e pelo Espírito Santo, dando-lhes o perdão de todos os pecados. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas falecidos, lembrando a alma de Maria de Souza Salles, Pedro Bernardino da Silva, que partiram desta vida marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo, Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos.
Por ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor.
Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Essa comunhão de amor. Quem come deste pão viverá para sempre. Só tu tens palavras de vida, vida eterna. Para onde ir longe de ti? Tu nos atraíste, ó Senhor, eis-nos aqui. Comemos deste pão, o teu corpo nos renova nessa comunhão. Cada vez que bebemos deste vinho, o teu sangue nos transforma nessa comunhão. Fechadas as portas do lugar onde se achavam, Jesus veio e se pôs no meio deles e disse Shalom. Mostrou-lhes as mãos e o lado. Shalom. Como o Pai me enviou, assim também eu vos envio. Sopra sobre nós, Senhor, como naquele dia. Põe fim à agonia que ronda o nosso coração. Sopra sobre nós então teu Espírito Santo e faz repousar sobre nós a tua paz. Sopra sobre nós, Senhor, como naquele dia. Põe fim à agonia que ronda o nosso coração. Sopra sobre nós então teu Espírito Santo e faz repousar sobre
sobre nós a tua paz, sobre nós a tua paz. Shalom mostrou-lhes as mãos e o lado. Shalom, como o Pai me enviou, assim também eu vos envio. Sopra sobre nós, Senhor, como naquele dia. Põe fim à agonia que ronda o nosso coração. Sopra sobre nós então teu Espírito Santo e faz repousar sobre nós a tua paz, sobre nós a tua paz, sobre nós a tua. Concedei, ó Deus onipotente, e conservemos em nossa vida o sacramento pascal que recebemos por Cristo nosso Senhor. Então, hoje sendo o segundo domingo do mês, como falamos já, dia dedicado ao dízimo na nossa comunidade. Pastoral do Dízimo distribuiu os envelopes nas famílias. Depois eles vão retornar para pegar de alguns. Outros podem deixar o seu envelope no cofre lá na casa paroquial, como de costume. Pedimos que, na medida do possível, façamos isso para que possamos honrar os compromissos da paróquia, né? O mês passado, o dízimo teve uma queda bem significativa. E aí vai se tornando mais difícil, né? Assim, a gente sabe que a crise tem muitas pessoas sem trabalhar, sem receber nada. Então, ninguém pode dar daquilo que não tem, né? Mas as pessoas que podem, né, não deixem de o fazer, para que possamos, enquanto paróquia, honrar nossos compromissos, né? E assim nós agradecemos a todos os dizimistas, a fidelidade, a perseverança. Agradecemos a Pastoral do Dízimo, que faz esse trabalho todo mês, de deixar a carteira do dízimo, de ir de volta lá pegar a carteirinha. Pedimos que, se algum missionário, nesse sentido, tem alguma dificuldade, que possa se comunicar com a coordenação para justamente não prejudicar esse andamento da vida da comunidade do dízimo, né? E queremos hoje também cantar parabéns para os aniversariantes do mês. No começo da missa foi lida uma relação de todos os aniversariantes do mês, deste mês de abril que estamos vivenciando. Então vamos cantar parabéns. Você que está em casa, né, que faz aniversário neste mês, acolha os parabéns da comunidade. Parabéns para você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, que Jesus
Jesus, abençoe esses nossos irmãos, que Maria os guarde dentro do coração. Então, parabéns a todos os nossos aniversariantes do mês. Nos acompanham, rezam conosco de casa, não podem estar presentes aqui na igreja. Lembramos que o novo decreto, que começa a vigorar a partir de hoje do governo estadual, permite que a igreja possa reabrir só na semana com a participação de 10% da capacidade. Então, é praticamente as pessoas que participam da equipe de liturgia. E também na semana, que nós só temos a missa na quinta-feira, né? No domingo, não pode abrir, né? Funciona como lockdown, né? Da sexta para as 5 horas da manhã da segunda-feira, né? Então, ficou praticamente do mesmo jeito, né? Mesmo assim, na quinta-feira, pode ter na missa a participação de alguns poucos fiéis. Vamos agora escutar o anúncio do proclama do casamento que tem aí para acontecer. Diocese de Crato, paróquia São Francisco das Chagas. Pedido de proclamas. Em obediência ao Código 1067 e à legislação complementar da CNBB, referente às investigações canônicas procedentes ao matrimônio, faz-se proclamar que, com favor a Deus, querem se casar os jovens Raimundo Miguel da Silva e Patrícia Lucas da Silva. Raimundo Miguel da Silva nasceu no dia 22 de setembro de 1989, na cidade de Umari, Ceará, é filho de Heleno Miguel da Silva e de Terezinha Maria Ribeiro da Silva. Batizou-se na paróquia São Gonçalo do Amarante, em Umari. É residente domiciliado neste município. Patrícia Lucas da Silva nasceu no dia 3 de maio de 1989, na cidade de Umari, Ceará. É filha de Luiz Belo da Silva e de Raimunda Lucas da Silva. Batizou-se na paróquia São Gonçalo do Amarante, em Umari. É residente domiciliada neste município de Baixio. A cerimônia se dará no dia 24 de abril, no dia 24 deste mês, previsto para as 17 horas, nesta matriz de São Francisco. Quem souber ou vier saber de algum impedimento ou proibição canônica, está, conforme o Código 1069, obrigado a denunciá-lo à autoridade eclesiástica. Padre Reginaldo Pedro da Silva, pároco. O casamento só poderá acontecer se tiver sido liberado, né? Se não, deverá ser adiado. Se ainda vigorar esta história dos 10%, né? Podemos ver como fazer acontecer com pouquíssimas pessoas, noivos e poucas pessoas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agradecemos a todos aqui presentes, a equipe celebrativa, coroinha, coral, os leitores, a PASCOM, a todos que rezaram conosco pelo Facebook da paróquia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal
e vos proteja contra todo o pecado. Amém. Aquele que vos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós que transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, possais chegar exultantes à festa das alegrias, das eternas alegrias. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. As misericórdias do Senhor eternamente eu cantarei, cantarei, eu cantarei. As misericórdias do Senhor eternamente eu cantarei, cantarei, eu cantarei. A casa de Israel repita, o seu amor é para sempre. A casa de Arão repita, o seu amor é para sempre. As misericórdias do Senhor eternamente eu cantarei, cantarei, eu cantarei. As misericórdias do Senhor eternamente eu cantarei, cantarei, eu cantarei.